Como você pode ver aí, só foi feito a parte do intake com filtro esportivo para o carro respirar melhor, né? E o coletor de escapamento dimensionado, 2 polegadas, tá com manta térmica para segurar um pouco mais do calor dentro do coletor. E fiz a pintura, né, dessas peças para combinar, né, com os detalhes do carro que são vermelhos, né? Tá aí. E comenta aí pra mim, vilão, você tem vontade de fazer um projeto assim, estilo de corrida? Deixa nos comentários aí.